Ama Produções apresenta Batalha de DJs no Clube 112. Sábado, dia 23 de abril, estão na disputa DJ Beto, The Flash, DJ Joker. Domingo, dia 24 de abril, estão na disputa DJ Roger, DJ Will, DJ Guga. Quem vai votar é o público. Tudo isso acontece no Clube 112, na Rua 24 de julho, entre a Estação de Santos e Alcântara. Mulher não paga até a meia-noite. Apoio do Show da Manhã com Regis Oliveira na Tropical FM. Fotógrafo Rodan Anjo. E dia 30 de abril fica confirmado a banda Family Brasil. Family Brasil. Batalha de DJs. Tá tudo dito. Agora é só você aparecer.